E aí, pessoal, beleza? Meu nome é Ricardo, eu sou aluno de Jogos Digitais da PUC Minas e eu sou um aluno que eu vim de transferência, de eu fazia o mesmo curso em outra faculdade, mas nesse outro lugar eu não me sentia muito bem preparado assim para o mercado de trabalho, eu sentia que faltava algumas coisas e mesmo estando bem perto de formar, eu não achava que eu conseguia, tinha capacidade de produzir um projeto sozinho ou mesmo com os colegas. Mas é legal que lá mesmo, eu e meus outros colegas, a gente recebia alguns vídeos, às vezes, do pessoal daqui da PUC Minas, do curso de jogos, que eram trabalhos assim que eles faziam, que a gente via que era muito completo, assim, sabe? E aí a gente ficava meio impressionado. E foi aí que me deu o estalo de transferir para cá. Logo que eu cheguei, eu acho que eu acertei muito na decisão, porque logo que eu cheguei eu vi algumas diferenças, como a estrutura é muito mais bem organizado, você tem equipamentos, não faltam, sabe? Você tem tudo que você precisa para aprender a desenvolver um jogo direitinho. É muito mais bem organizado, os professores são muito acessíveis, são muito legais, eles incentivam você a procurar coisas novas. Você vê que eles querem que os alunos melhorem. E fora que o que é ensinado, de fato, eu vejo sendo aplicado no mercado de trabalho. Isso tudo resultou que, tipo, hoje falta um ano para eu formar ainda. E eu já me sinto pronto sim para fazer um projeto sozinho, ou mesmo com meus colegas. Claro que nenhum curso é perfeito, tem falhas como qualquer outro, mas isso é um outro ponto que eu acho legal lá, é que você vê que é muito fácil, realmente são muito acessíveis os professores e o coordenador para você até dar sugestões, falar, pô, isso aqui não tá legal e tal. E você vê que eles querem melhorar o curso, eles estão sempre buscando isso. E sinceramente, talvez esse seja o grande diferencial que faz hoje eles estarem muito bem. É porque eles aprendem com os erros. E eu acho isso muito bacana da PUC Minas, eu só tenho a agradecer.